Olá, meus amores, tudo bem? Hoje nós vamos fazer uma fogueira muito diferente, tá bom? E muito legal também. No dia 24 de junho é comemorado o dia de São João, tá bom? E nós vamos separar alguns papeizinhos coloridos e nós vamos colar nessa atividade. Aqui do lado, ó, tem um manualzinho certinho das cores que a gente vai precisar. Então o miolinho vai ser amarelo, a parte do foguinho vai ser laranja e a nossa madeirinha aqui, ó, vai ser marrom, tá bom? A tia já cortou os pedacinhos aqui, vocês podem cortar em casa com a mamãe também. Agora nós vamos colar, tá? Espalha bastante cola e vamos começar pelo marrom, que é onde vai atear o fogo, né? Pra funcionar, pra ficar bem bacana. Olha aqui. Vamos lá. Mais uma. Mais uma. Tá quase. Olha aqui. Acabei. E a nossa madeirinha ficou assim, ó. Nossos galinhos secos. Então agora nós vamos passar a cola em volta no fogo maior e vamos colar o laranja, tá bom? Pode ser laranja, pode ser vermelho também, se vocês não tiverem laranjado aí em casa. Vamos lá. E pronto! Olha lá. Mas ficou assim. E aqui no miolinho de dentro, nós vamos colocar o papel. Qual que tá faltando, pessoal? Amarelo! Isso mesmo! Vamos colar amarelinho aqui. Bem bonito. Bastante, dá uma apertadinha para colar bem. Aí! E essa é a nossa fogueirinha em homenagem ao dia de São João. Um beijo!